Starting pushback, and you may start engines. Ok, comissão pushback aqui. Aeroporto Princess Juliana International, a famosa ilha de São Martin. A bordo aqui do 767-300, das cores da United. Começa a girar o motor. Um sendo acionado, tá bem nublado o tempo aqui. Motor 1-2 estacionado, põe o gerador da barra. Girar 1. Quatro combustível, dois pegou, um pegou também. Operation complete. Set parking brake. Parking brake setado. Disconnecting tow. Stand by. Bota o motor 1 na barra. Motores N1, EGT, N2. Fuel flow normal, óleo, pressão, temperatura e quantidade de óleo normal, vibração dos motores normais. PEX. Tira a blade da APU. Tow is disconnected and bypass pin has been removed. Hand signal will be on the right. We'll see you next time and have a great flight. Tira o gerador da PU.
Ladies and gentlemen, we request your full attention as the flight attendants demonstrate the safety flaps. Features of this aircraft. When the seatbelt sign illuminates, you must fasten your seatbelt, insert the metal fittings one into the other, speed and brakes, tighten armage, by pulling on the loose end of the strap. Auto brakes, to release ERTO. Your seatbelt, lift the upper portion of the buckle. We suggest that you keep your seatbelt fastened throughout the flight, as we may experience turbulence. The Boeing 767 has 8 emergency exits. APU off. 2 in the front, 2 at the back, and 2 over each wing. Please take a few moments now to locate your nearest exit. In some cases, your nearest exit may be behind you. If we need to evacuate the aircraft, floor level lighting will guide you towards the exit. Doors can be opened by moving the handle in the direction of the arrow. Each door is equipped with an inflatable slide, which may also be detached and used as a life raft. Oxygen and the air pressure are always being monitored. Up, in the event central, of a decompression, an oxygen down, mask will central, automatically appear in front of you. To start left, the flow of central, oxygen, pull the right, mask towards central, you. Place it firmly over your brother nose left, and mouth. Central, secure the elastic right, band central, behind your head and breathe normally. Although the bag does not inflate, oxygen is flowing to the mask. If you are traveling with a child or someone who requires assistance, secure your mask on first, and then assist the other person. Keep your mask on until a uniformed crew member advises you to remove it. In the event of an emergency, please assume the bracing position. Lean forward with your hands on top of your head and your elbows against your thighs. Ensure your feet are flat on the floor. A life vest is located in a pouch under your seat, or between the armrests. When instructed to do so, open the plastic pouch and remove the vest. Slip parking it over brakes, your head, pass the straps around your waist, and adjust at the front. Verbal. To inflate the vest, pull firmly on the red cord, only when leaving the aircraft. If you need to refill the vest, blow into the mouthpieces. Use the whistle and light to attract attention. Also, your seat bottom cushion can be used as a flotation device. Pull the cushion from the seat, slip your arms into the straps, and hug the cushion to your chest. The following electronic devices, calculators, CD players, laptop computers, may be used when the seatbelt sign is off, or when permitted by the crew. Mobile telephones, remote-controlled toys, or any electronic devices operating with an antenna, must be turned off at all times. We remind you that this is a non-smoking flight. Tampering with, disabling, or destroying the smoke detectors located in the lavatories is prohibited by law. You will find this and all the other safety information in the card located in the seat pocket in front of you. We strongly suggest you read it before takeoff. If you have any questions, please don't hesitate to ask one of our crew members. We wish you all an enjoyable flight. Thank you.
laps 5. Tá na mão, hein? Laps 1. Agora já tem o top of climb, o top of descent. Muito bem. É, esse aqui já foi. Eu só não entendi o que aconteceu aqui, porque o auto brake ele armou. Durante a decolagem, o que é extremamente perigoso, porque a aeronave tem muito potência, então, com esse peso que a gente está aqui, o auto brake me dá uma dessa, um speed brake, quer dizer, né?
On the overhead panel you will find a personal map, air conditioning, and a flight attendant button. The lavatory for business class passengers are located in the front of the airplane, and for the economy class passengers, in the back and center of the airplane. For your safety, when seated, we recommend to keep your seat belts fastened, even when the fasten seatbelt sign is off. Ladies and gentlemen, the captain has turned off the fasten seatbelt sign, and you may now move about the cabin. Ladies and gentlemen, in a few moments, the flight attendants will be passing around the cabin to offer you cold drinks, as well as a light beer. Please make sure your seats are in an upright position, and prepare your folding trays. Procedimento. Logo que eu decolo de Princess Juliana, eu já entro no procedimento de chegada de São Juan. Você vê como que é próximo esses dois aeroportos, né? Que é o procedimento Chaka For. Ou seja, eu vou aproximar aqui até Juice, depois de Juice, Chaka, de Chaka para Recua. Depois para Garci e no final Tinir. Tá aqui, ó. Todo o procedimento aí. Meu top of descent já tá aqui.
tô nivelado aqui 24.000 pés. Vamos lá. Isso aqui já foi. Os laps já estão sentados. Estabilizador também. Altímetros. Standard, né? São Juan é 114.00.
kind of landing is prohibited as it may interfere with the navigation equipment. Thank you. Oito mil. Altímetros setados.
fazendo uma órbita aqui à direita, à esquerda, na verdade, para perder um pouco de altitude, a gente veio um pouco alto. Descent, pressurization landing, tá checking. Recall. Checking, auto brakes. Seta para 2. Checking. Velocidade de aproximação, checking. E approach brief, checkout. Altímetros estão checados. Navegação também.
saída armada. 3 100. Porto de San Juan tá ali, ó. Flaps 1. Flaps 5. Flaps 15. Luzes de pouso. Ladies and gentlemen, in a few minutes our aircraft will land at the destination airport. For your safety, we ask you to remain seated until the aircraft comes to a complete stop and the fastened seatbelt sign is turned off. When preparing to depart, please make sure to take all your personal belongings with you. Attention international travelers, if you are continuing your flight, follow the signs to international transit area. Flaps 25. Flaps 30. Flaps full.
runway tá em sight. Conectar o auto throttle. Agora desconecta o autopilot. 500. Transponder em off. Vamos preparar aqui. Pousamos sem farol. Gira o
Turbo lights. Deixa só o taxi light. Recolhe os flaps. Volta o brakes. Desarmados. Speed brakes. Desarmados. Auto brake está em off. As cargueiras e daí ingressar no November. November é essa aqui, ó. Passei ali da Texway. Problema. Vou pegar o Hotel 5, a November 3. Ó, Hotel 5 tá aqui. Agora sim, ó.
Coloca PU aí. Corta o motor. Attention all flight attendants, doors to manual. Dear ladies and gentlemen, this is the captain speaking. I hope you've enjoyed your flight on this aircraft and hope to see you again in the near future. On behalf of Flight Factor and Step to Sky, I wish you all the best. Thank you and goodbye. Quantidade remanescente de combustível 10.6. E é isso aí. Aeroporto de San Juan. Começamos a desembarcar aí. Então, só para finalizar aqui, esse foi o segundo voo da Jornada do Caribe, a bordo aqui do 767-300. Esse voo foi bem melhor, com certeza, do que o voo anterior. Acho que alguns fatores que contribuíram aqui foi eu ter feito a configuração correta da aeronave, inclusive com as V-speeds ali, que me permitiu ter uma precisão maior das velocidades de rotação, etc. Um outro ponto foi ter colocado mais peso na aeronave. A aeronave mudou completamente. Então eu estava sentindo ela muito leve no último voo, né? Leve, rápida, tudo acontecendo muito rápido. Estourou algumas velocidades e aqui agora está resolvido. É tudo uma questão de peso mesmo para mudar completamente aí a dinâmica. Eu ainda cometi alguns erros, então na decolagem eu não sei por qual motivo o speed brake foi armado.
tá? Então, eu descobri que o armado e desarmado do Speed Brake é esse. Eu preciso clicar aqui, ó. Tá? Então, eu clico uma vez e ele arma. Só que ele armou durante a decolagem e eu praticamente decolei com um Speed Brake aí armado, que na vida real seria, sei lá, daria pra fazer? Talvez daria, né? Mas muito arriscado. E na aproximação aqui, tive que fazer uma espera, tive que fazer uma órbita para poder perder um pouco de altitude. Tudo bem que a distância entre os dois aeroportos é bem pequena e isso dificulta um pouco esse gerenciamento aí de altitude, mas tive que fazer essa órbita para poder perder altitude e continuar a aproximação. Na aproximação teve um alarme de overspeed, acredito que porque eu entrei na velocidade aqui no flap sturdy com a aeronave veloz ainda, acima da velocidade, aí ele reclamou. E e acho que ali durante a aproximação também eu vim baixo, assim, eu mantive a altitude mínima ali para a interceptação do glide, que era 1500 pés. Ok, mas eu posso na próxima deixar para vir um pouco mais alto e configurando a aeronave mais próximo ali do meu FAF, tá? Que é o Final Approach Fix. É isso. Então foi um voo aí de 51 minutos, consumimos mais ou menos 5 mil quilos, 5 toneladas aí de combustível. E acho que é isso. Isso é tudo. Beleza, valeu.